Senhor presidente, nobres pares, venho a essa tribuna solicitar o apoio e a aprovação dos nobres pares nesse nosso requerimento, onde a gente solicita à Prefeitura, através da Secretaria de Saúde, informações no sentido de que o município está se preparando para tratar esses pacientes de Covid, né? E se já existem ações para atender esse público. Porque a gente sabe que, após o período de internação, né, muitos pacientes são entubados, né, ficam sequelas. Então, é muito importante que as equipes de saúde, né, façam esse atendimento pós-internação, pós-Covid, né? E haja vista que essas pessoas vão necessitar de atendimento e acompanhamento médico, psicológico, fonoaudiólogo e de fisioterapia respiratória e motora, sendo esses aí os sintomas mais comuns, né, do Covid prolongado e do pós-Covid. E dentre essas sequelas, nós podemos citar aqui perda de memória, falta de equilíbrio, problemas respiratórios, fadiga, confusão mental, dor de cabeça, depressão, ansiedade, problemas gastrointestinais, dores musculares, palpitações cardíacas e alguns até desenvolvem até o diabetes. Então essa é a nossa preocupação, questionando se já existem ações nesse sentido, se não existem, para que a Secretaria de Saúde, o município, através da Secretaria de Saúde, possam implantar esse tipo de atendimento nesses pacientes pós-Covid. Eram essas as nossas considerações e peço aqui o apoio e a aprovação dos nobres pares. Senhor presidente, muito obrigado.